Olá, meu nome é Ivone Alves Valverde, eu tenho 33 anos, eu sou moradora aqui da principal da São José e eu vou contar um pouco para vocês a vida da gente, como é que era sem energia, antes da reportagem JV Notícias. A gente usava com dinheiro, né? E usava vela também, e a TV a gente ligava na bateria. Aí meu pai fez a instalação com bateria, aí a gente utilizava a TV, que era para as crianças. Aí depois da reportagem JV Notícias, aí eu vou mostrar para vocês hoje como é que está a diferença da vida da gente. Como eu falei para vocês, né? Antes a gente usava a TV, era na bateria, e as lâmpadas também da casa eram na bateria, e hoje a gente tem energia, a nossa própria energia em casa. Agradecer ao jbnoticias.com.br, né? Que é através deles que trouxe a Coelba e colocou energia para a gente. E eu queria agradecer também à prefeita Márcia Satelli, que deu um apoio bastante na realização do conjunto, né, de todos, que trouxe a energia para a gente, e a gente só tem a agradecer a todos.